O sorteio mensal do mês de julho está maravilhoso. Terão 18 vencedores diferentes. Simplesmente uma Alpe Hydra do deserto, uma Desert Eagle Feneco, duas luvas insanas e mais 14 facas Tiger Tooth. Entre elas, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. Esse sorteio está avaliado em R$83 mil. E para participar, basta utilizar o cupom CALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado, é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Será que já temos conteúdo? Com 10 minutos de live, será que um inscrito já jogou conteudinho no meu peito? Vai estar no total de 60 reds. Aí ele abriu uma Saulo Mini. Eita, pagou, Rafael, pagou. Mano. O bagulho tá em rublo, irmão. 161 mil rublos. Vai estar no total de 60 reds. 61, né? Porque a gente abriu a caixa. Eita, pagou, Rafael, pagou, de graça, pagou. Mano. Cadê leite? Caralho. Leite, viado. O que que eu faço agora? Leite, viado. O que que eu faço agora? Mano, você vai sacar ela. O que eu faço agora, pô? É bolso. Você ganhou, mano. Eu falei, caralho. Eu falei o que a você? Eu falei que eu ia ganhar isso aqui hoje. Cadê o leite? É, o PHC tá meteu um... Cadê o leite, né? Vai ficar no total de 60 regras. 61, né? Porque a gente abriu a caixa. Eita, pagou, Rafael, de graça, pagou. Mano, cadê leite, caralho? Mano, absurdo isso aqui, mano. Eu acho que é a primeira vez que acontece isso com imagens. É, eu ia depositar, porque quando acontece esses bagulho inacreditável, do maluco colocar pouquinho, ganhar um bagulho fortão assim, trazer um conteúdo generoso pra nós, eu vou e coloco um brinde pro cara, né? O justo aqui eu acho que era 300, né? Que a gente tá fazendo conteúdo, não é prometido, né? Mas é que a gente gosta de fazer o conteúdo com 300. Eu acho que o justo é a gente pegar e colocar 150 na conta do streamer e 150 na conta do sortudo que ganhou M9. O que vocês acham? E pela imagem, né? Que a imagem é muito forte. Me dá imagens, PH. Pela imagem, eu acho que dá pra colocar 200 pra cada, né? Porque a imagem é forte. Olha que imagem. Olha. Não, eu acho que dá 200 pra cada. Entra aí no Discord os dois, o streamer e o amigo. Será que o amigo tá aí também? Olha só, guys, ele trocou a M9 por uma Karambit Doppler de 1.666 dólares. Aí ele abriu mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove Saulo Mini. Veio a Shadow Daggers Freehand que ele trocou pela luva. Caralho, mano, é 20 reais, virou uma Karambit Doppler, uma luva. Por que que ele conseguiu abrir essa quantidade de caixa aqui depois? Ele foi pra uma caixa Greenwood Dragon e tal. Por quê? Porque ele trocou, né, a M9 Gamma Doppler pela Karambit Doppler. Voltou aqui 7 mil rublos. 7 mil rublos dá mais ou menos 70 dólares. Aí com esses 70 dólares que voltou de troco, ele ganhou a luva, e aí ele arriscou mais e não ganhou mais nada. E olha só o inventário dele aqui. Não tá aparecendo aqui a Karambit, a luva nova, porque fica 10 dias escondido, né? Mas o inventário dele, ó, não tinha faca, não tinha luva. Agora o cara tem simplesmente uma Karambit Doppler. Karambit Doppler, cê é louco. Alô! Alô, tudo certo na Bahia? Não tem como... Rapaz, opa, eu tô me tremendo, beleza, até hoje. Tô tremendo até hoje, isso foi, caraca, de madrugada, véio. Pô. A gente foi dormir 4 horas da manhã depois disso, meu Deus do céu. Foi depois do Brasil ter levado o estouro? Foi. Aí vocês já ficaram putos e falaram, ah, quer saber, vou ganhar uma Karambit, é isso? É hoje que ela vem. Caralho, aí sim, caralho. Mano, parabéns. O que mais me deixou ali, caralho, o que é isso? Foi que a reação, o que eu faço agora? Demonstro o quê? Demonstro que vocês ficaram completamente alucinados, em choque. Saulão, assim, eu não acreditava, cara, que funcionava realmente essas paradas de profit, assim. Via e tudo mais, mas eu não acreditava. É porque, e, pô, mano... fiquei sem reação, cara. Sem a reação chance total. É pequena. A chance realmente não dá pra falar. Todo mundo que entrar vai ganhar. Mas a chance existe, tá ligado? Essa é a diferença do CSGONET. A chance tá ali. Conta virgem não, no nunca, CSGONET. Nunca entrou no CSGONET. Vamos tentar fazer o profit. Então, é a primeira vez que você entra também, Ferrari? É a primeira vez. 26
Pix real. Caralho. Cupom Calvo, 30% de bônus. Colocar $200, vai virar 260, porque o cupom Calvo dá 30% de bônus. E vamos tentar fazer a good aqui agora. Mano, aqui é o seguinte, vamos tentar buscar uma luva pra ele pra começar, que a luva é mais barata que a faca. Atenção, cuidado com os golpistas. Se alguém adicionar você na Steam ou no WhatsApp, é uma fraude. Tá aí, ó, uma fraude. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Vamos que vamos. Ó, por enquanto, nada. Mas vamos ter fé, vamos ter fé. Se tem aviso é porque tem história. Ah, mas vira e mexe. Mano, quem nunca solicitou uma skin do CSGonet e logo em sequência apareceu o pedido de amizade na Steam? O cara tenta roubar mesmo, na cara de pau. Só que você não pode cair no golpe, né? Tem que só ignorar. Vem, luvinha, vem, luvinha. Vamos lá, que ainda tem $16 só de bônus. A luvinha podia vir do bônus, né? Ah, bônus, luvinha. Ainda nada. Assim. Né? Às vezes acontece, mas é raro. Ah, e a luvinha? Não vai vir, não? Ah, luvinha! O bônus já foi embora. Gol do Botafogo. Pô, pior que eu tô numa betezinha nesse jogo do Botafogo, eu preciso de mais um golzinho. Eu fui Botafogo com mais de 2,5 gols. Será que sai mais um golzinho do Fogão? Aí, tá lá, tá pago. Tá boa. Excelente aviso, Chama o leite. Cadê o leite? Cadê o leite? Leite, tá aí, leite? Toma, leite. Aí, ó. Toma. Vamos lá, agora vamos buscar uma faca. Será que não consegue? Hoje vem, Salão. Uma faca e uma luva pro menino. Eu tô gostando dessa caixa aqui, principalmente quando eu coloco bastante grana na conta do 6. Porque, mano, ela é, tipo, é 0,63% de chance, e é. Só que com um saldo grande, dá pra abrir várias vezes, né? Falaram aqui que até o Leite vai depositar hoje pra buscar a faca dele, acredita? É acreditar que uma hora vem. Então toma, aí. Que a hora chegou. Tá pago. Ah lá, faca e luva, nós não gastou nem $50 do saldo real depositado, né? A gente depositou 200 e já tá de faca e luva. Pronto, agora, o que que é? Agora você decide, PH. Se eu fosse falar pra você, eu recomendaria a gente abrir caixinha pra garantir skin pro seu inventário. Mas se você falar, ah, não, Saulinho, já tô feliz com a faca, com a luva, vamos meter o louco, aí você fala o que nós faz aqui, nós tenta, tá ligado? Salão, você que manda aí. Ah, não, então eu vou garantir skinzinha pra tu, pode ser? Você que manda. Eu não tô em condições de opinar, nem de raciocinar aqui, pô. Vamos que vamos, então. Ó, skipamos 10 redzinhas aqui, não veio nenhuma SG. $148. Não, vou começar nessa caixinha aqui de $8, essa resort. Vou garantir 4 skinzinhas por $35. Agora vamos ver o que que vai vir. É, não foi bom, não. 18. Aí nós já vem e bota pro bolso, né? Essa Zeus aqui dá pra trocar, a gente pode pegar. Não tem a gente, não? Não tenho. É bom que a gente não foi na mais cara ainda, né? Em teoria, skipamos o header. Aí, ó. Galil, 5-7. Não vou pegar pra você essa... Vou deixar aqui, porque eu não quero pegar, por exemplo, uma AK aqui de $7 e talvez a gente ganhe uma AK melhor. E você fica com o item repetido, né? Então vamos... Beleza. Vamos abrir agora a caixa Covert.
50 dólares. Aí uma Scout legal, uma duas M4, que depois você mete trade aí, uma Mac Pronto. 10, Bison. Eu acho que aqui, ó, pegamos a Alp e pegamos uma AK. Agora nós precisamos de uma aí pegamos M4A4 também. A gente tá precisando de uma M4A1. Aí chegou sua faca, hein? Primeira faquinha? Primeira faquinha da vida, primeira luva. Tá lá, já tá com o kit, ó. R$600 a faca, R$500 a luva. Deixa eu ver, uma M4 de uns até 25 doll. Tem aí, ó, Hyper Beast, vamos tentar ela. 18%, tem que vir, pô. Então toma! Toma, aí sim! Coisa boa demais, coisa boa demais. Mano, eu acho que deu profit a se pá, viu? Tipo assim, no mais de 200 dólares. Ah, eu gosto dessa daqui. Ela é meio difícil. 1,60% de vinha aqui o confirmed. Ah. Ai, que bait. Ela é linda, ela é linda. Ela é irada mesmo. Se não vier, a USP, vou dar um tirinho nela no Aprimoras. Não veio. Não é impossível, hein? Não é impossível. Vem que o conforme de pé. Pagou, pagou. Ai, zicou. Pagou não. Ah, mas tá bom demais. Chegou tudo tá já? Tá lindo, tá lindo, tá lindo. Chegou, chegou, chegou. Falta só um M4. Tá bom demais. Ó, X-Ray, vale a bagatela de R$68. A luva de 472. A faca de 604, 14, 75, 44, 36, 23, 51, 60 e 80. R$1.537. $280. Saímos bem, pô. Profitaço, profitaço. Saímos bem demais. 200, isso, depois estamos com 200. Coisa boa demais. Vamos lá, agora, clã. Esse aqui foi o conteúdo na conta do PHZ. Que fez a transmissão do Profit. Você começou a fazer a live agora, PH? Já tem um tempinho já, mas tá naquele começo, né? Mas a live tá on aqui. A live tá on registrando a história sendo feita na minha vida. Eita, PHZ. Quem puder aí deixar aquele follow no nome. Aí agora nós vai fazer o Profit. Porque como foi dois indivíduos, dois meliantes produzindo conteúdinho pra nós fez o bem bolado. Nós dividiu o depósito na conta dos dois. Só que a gente acrescentou um pouquinho a mais pra dar um conteúdo legal na conta dos dois. Então, ao invés de ser 300 na conta de um, foi 200 na conta de cada. Você tem a real intenção de vender essa carambite no futuro, então? Tenho, com certeza, pra upgradear o PC. Então vamos tentar pegar uma faca pro você. A luva, talvez você fique com ela um tempo maior. Vai também de... Vou vender tudo, Salão. Tá, então eu vou tentar ganhar qualquer coisa aqui pra você vender, então. Salão, eu tô pelo conteúdo aqui. Se você bater na telha aí, irmão, pode ir, que é por você. E aí você já tem até em mente o que, qual PC que você tá querendo. Já foi direto pesquisar o que dá pra nem comprar, dormir, né? Nem dormir direito. É, louco, só pra quem não... Vamos lá, qualquer coisinha que nós ganhar aqui tá bom. Ferrarex vai vender tudo e vai dar um upgrade na máquina dele lá. Coisa linda, agora esquece, CS vai vir tunado. É luva que você quer, Ferrarex? Então toma. Ê, coisa boa. Vamos, Saulo. Vamos. E nem chegamos no final do bônus ainda, porque nós depositamos 18 mil rublos. Em rublo fica até... A gente fica até meio perdido em rublo, né? Tipo, caralho. Tu acha que eu tava rico, Salão? Tu acha que tava rico quando eu vi tanto rublo em minha vida assim? Então, 100 mil, cento e... Cento e quantos mil? 162.143. Você olha, estourei na Mega Sena, né? Agora nós vamos buscar uma faquinha aqui na Chip Knife Mini. Tá lá. Tá lá, acabei de pegar uma faca agora de 12 mil. Agora fodeu, né? Agora nós não sabe nem o que que é, mas... Ó, a gente tá quase chegando no valor real depositado agora, que foi
18 mil rublos. Entramos no valor real depositado agora. Qual é a boa agora, Sauli? Mano, eu acho que eu vou garantir. Acho que agora eu vou de garantes. Pra gente ganhar o máximo de skin possível. Só mais uma. Pra gente ganhar o máximo de skin possível. Porque ele já deu a real intenção dele de vender pra dar o upgrade na máquina. 87, 91, 82, 95, 91. Eu vou só mais 10, no modo rápido ainda. Ok. Agora, Clã, a gente vai na caixa. Mano, eu vou numa caixa que, tipo, é garantido de vir skin, é garantido. Mas mesmo assim, ela não é totalmente, assim, safe, não. Ela é até um pouco arriscada, é a setup. História boa nela também, eu vou abrir 3. Ai, fé. Ó, foi bom. Aí, essa, vocês, a maioria já tava falando rapaz, o quê? Rapaz, aí já tava falando hip. Vocês nem sabiam que o bagulho era tão caro assim nessa MP9. Saiu grandão, pô. Saiu de luva, saiu com a Alp Nova, uma P90 Dead by Kiri. E essa MP9 aqui que dá pra nós trocar por uma faca. Saiu de faca e luva. Uma Shadow Daggers Damasco Steel. Pô, bom demais, mano. Coisa linda. Bom demais. Isso. Yeah. Bora pelo conteúdo aí, pelo conteúdo. Vamos nessa. É Salomini. Ai, fé. Ela de novo. Imagina se paga. Ai, pagou não. Ai, não veio não. Tá bom pra caralho. Opa, tá, tem mais uma. Nada. Eita. Mano, parabéns, viu? Ah, mas não é, a gente nem agradece. Não é nem um pouco fácil que você fez. É bem difícil, mas graças a Deus deu bom pra caralho. Ó, no total, vamos somar primeiro o que veio do depósito que eu fiz pra você e depois o quanto que você forrou durante o dia. Show, 161, show. A faca 606, mais 17... mais a P90 de 200. Foi 1.464 e a gente ganhou pra você. A gente depositou $200 e saímos com $267. Agora, se considerar o que você fez com seu depósito de, sei lá, R$40, vamos lá, mais 10.747, mais a luva de 610. R$12.821. $2.341. Vamos considerar que você vai vender aí por 35% off. Mano, é papo de R$8.000 no Pix, na sua mão. R$8.000. Valeu demais, Salão, pelo tamo junto aí. Tamo demais, um abraço, meus lindos. Tudo mais, irmão. É valeu, valeu, tamo junto. Valeu. Tamo junto, valeu, falou. Ai, mano, que god, os dois aí. Os dois saíram bem com o depósito que a gente fez pra eles. Graças a Deus, os dois saíram grandão. E, mano, sensacional, né, velho? Nossa, esqueci até de mostrar a faca dele dentro do jogo. Ah, mas era uma Karambit Doppler. Era uma Karambit Doppler Phase 1, é fácil a gente mostrar aqui. No máximo R$50 ele depositou, irmão. Mas eu acho que não chegou nem a R$50, viu? Acho que não chegou nem a 50. CSGO.net, cupom calvo, né? Chama no Profi.